E aí galera, beleza? Chegando com mais um vídeo para vocês que quiser contribuir com o canal aí, o botão de membros está liberado aí para vocês poder contribuir. Toda contribuição que eu receber será investido no canal. Com compras de câmera, a gente está precisando de uma GoPro 9 aí pro canal para trazer vídeos com qualidade boas. Então, se você quiser ajudar o canal aí, é só ativar o botão de membro aí. Tem um precinho bem acessível, precinho bom para você contribuir com o canal aí. E a gente agradece muito de atingir os 30 mil inscritos, que esse botão de membro é ativado só depois dos 30 mil inscritos. E você que vai ser membro do canal, você que quiser ser membro aí, tem vários benefícios para você. A gente pode bater um papo no chat, transmissão ao vivo. É muito bacana essa função aí de membro. Se você quiser ser membro do canal aí, você tem acesso exclusivo no canal aí, vídeo antecipado, você vai ter vários benefícios para você também aí. Valeu, galera? Então é isso aí, abraço, obrigado pela força aí, que todo mundo tenha contribuído com o canal aí, compartilhando os vídeos, escrevendo, deixando like. E até o próximo, galera. Valeu!